Mas eu vou estar explodindo. Mostrar a visão térmica do sol. Chega aqui com o seu celular em cima, que eu vou filmar o celular. Em cima, que eu vou usar um shortzinho. Olha lá, deixa eu ver. Só que eu pego meu corpo, olha aqui. Fica aqui, tá? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu pego meu corpo, pode ficar. Eu tenho guardado tudo mais de prato, né? Coletor. Agora eu vou guardar um forte tipo. Eu vou fazer um picadinho dele, contar no pé. Mas eu vou estar explodindo.
para mostrar a visão térmica no shopping. Chega aqui com o seu celular em cima, que eu vou filmar o celular. Em cima, que eu vou usar um shortzinho. Olha lá, deixa eu. Só que eu pego o motor feio, olha aqui. Fica aqui, tá? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu pego o motor feio, pode ficar. Chega aqui com o seu celular em cima, que eu vou filmar o celular. Em cima, que eu vou usar um shortzinho. Olha lá, deixa eu. Só que eu pego o motor feio, olha aqui. Fica aqui, tá? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu pego o motor feio, pode ficar. Thank you.
Eu vou guardar tudo mais de prato, né? Coleção. Vai, eu vou fazer um corte aqui. Eu vou fazer um picadinho dele, contar no pé. Ó. Thank you.